Olá, Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, Oi. então, galera, hoje a gente veio trazer uma coisa bem diferente pra vocês. Viemos trazer a fogueira de São Pedro. A gente vai acender ela agorinha pra vocês, beleza? Gente, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, ativar o sininho, compartilhar com seus E amigos. assistir os vídeos todos, gente. É muito importante você estar assistindo o vídeo completo, tá? Like no dedo. Dedo no fogo, ó. Isqueiro. Comentem aí embaixo quem tem costume de fazer a fogueira de São Pedro. As fogueiras. Vou tentar acender ela aqui, gente. Pra lá, Naninha, cuidado, fogo. Eu não sei se vou conseguir, gente, porque tá ventando muito aí. Complica mais. Lembrando que era pra fazer ontem, só que a gente não tem... Então, gente, essa aí é a nossa fogueira lá. Tá queimando, tá linda. É isso aí, o polvinho. Fala, galera. Oi, gente. Hoje é dia de São Pedro. A fogueirinha está queimada. Viva São Pedro! Viva São Pedro! Viva. Diz, Leonardo. Então é isso aí, galera. Essa foi a nossa fogueira. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês... Ó, galera. Tá bem quente, cara. Tá linda.